Olá, meus amores, meus queridos e amados alunos da cidade de Feira de Santana, nossos quartos anos. É com muita alegria que a gente recebe vocês aqui no nosso canal para mais um momento de aprendizado, né? Nós que já desde a segunda-feira passada a gente vem falando aí sobre o projeto de vida, educação para a vida, né, gente? Onde o objetivo é fazer com que vocês construam o seu projeto de vida. Nós não vamos dar para vocês um projeto pronto, até porque a gente está falando sobre projeto de vida. Um projeto de vida é algo muito pessoal, é algo muito íntimo. Então, você constrói o seu projeto de vida com base na percepção que vocês têm de mundo. O nosso objetivo aqui é apenas despertar vocês através de algumas temáticas, né? Fazer com que vocês passem a refletir sobre alguns temas, né, a fim de que vocês construam aí o seu projeto de vida, tendo como as duas perguntas básicas, né, quem sou eu, quem eu quero ser, e a partir aí dessas temáticas vocês vão ter resposta a respeito disso, né, e assim vão construir o seu projeto de vida. E a temática de hoje, a gente que vem falando sobre as diferenças, né, a gente sabe que o Brasil é um país pluralista, né, onde nós temos aí o pluralismo étnico-cultural, né? Mas mesmo assim, a gente vem presenciando e muitas vezes sofrendo com algumas atitudes racistas, algumas atitudes discriminatórias e algumas atitudes preconceituosas, né? E aí eu começo já com essa parte de uma tirinha onde tem assim: Olha, mãe, eu tenho a mesma marquinha de nascença que a senhora. E aí se tem um alvo ali na barriguinha dessa criança. O que que isso quer nos passar, né? Que lição? Que as crianças, né, elas vêm sofrendo preconceitos que vêm passando de geração para geração, por geração, né? Principalmente as crianças negras, né? Onde o racismo, infelizmente, embora se trate de um país onde há o pluralismo étnico-cultural, né, ainda se tem muito racismo, né, se vê muito preconceito aí presente no nosso dia a dia, né? E esse preconceito, esse racismo, a própria discriminação também, muitas vezes é reproduzido e vai passando de geração para geração, assim como os alvos também. Muitas vezes esse alvo, ele é o mesmo, né? São, por exemplo, as pessoas negras, né, que sofrem aí o racismo. Mas é interessante a gente também enfatizar que o racismo não acontece, não é somente em relação à cor da pele, não. A cultura também, né, o desrespeito aí cultural, religioso, também há racismos em outras situações. E aí o tema da nossa aula é Retratos da Diversidade e o Preconceito. Retratos da diversidade. Na aula passada, a gente viu, né, uma montagem onde se tinha vários rostos aí de pessoas, né, de brasileiros, e aí a gente pôde ver, né, o quão diferente eles são, quer seja da cor da pele, tipo de cabelo, cor dos olhos, né? E aí a gente percebeu o quão pluralista é o Brasil, né? O Brasil, há um forte pluralismo em relação a questão étnica, há um forte pluralismo também em relação à questão cultural. Porém, embora nós tenhamos aí um retrato aí diverso aí do Brasil, né, em relação à diversidade aí, o preconceito, infelizmente, não deveria, mas ainda acontece muito no nosso país. E para a gente começar de uma forma mais animada, de uma forma diferente, né, como eu venho falando lá desde o início, né, das nossas aulas sobre ser diferente é normal, eu trouxe para vocês aqui uma música, né? Normal é ser diferente. Grandes pequeninos, vamos ouvir? Minha gente, perceber que é mais feliz quem compreende que a amizade não vê cor nem continente, e o normal está nas coisas diferentes.
Amigo tem de toda cor, de toda raça, toda crença, toda graça. Amigo é de qualquer lugar. Tem gente alta, baixa, gorda, magra, mas o que me agrada é que um amigo a gente acolhe sem pensar. Pode ser igualzinho a gente ou muito diferente, todos têm o que aprender e o que ensinar. Seja careca ou cabeludo, ou mesmo de outro mundo, todo mundo tem direito de viver e sonhar. Você não é igual a mim, eu não sou igual a você, mas nada disso importa, pois a gente se gosta e é sempre assim que deve ser. Você não é igual a mim, eu sei, eu não sou igual a você, sei também. Mas nada disso importa, pois a gente se gosta e é sempre assim que deve ser. Eu tenho amigos de todos os jeitos e de todos os lugares. Mesmo eles sendo diferentes, eu gosto muito deles. Essa é a verdadeira amizade. Tão legal. Ó, minha gente. Perceber que é mais feliz quem compreende que a amizade não vê cor nem continente. Que o normal está nas coisas diferentes. Amigo tem de toda cor, de toda raça, toda crença, toda graça, amiga de qualquer lugar. Tem gente alta, baixa, gorda, magra, mas o que me agrada é que um amigo a gente acolhe sem pensar. Pode ser igualzinho a gente ou muito diferente, todos têm o que aprender e o que ensinar. Seja careca ou cabeludo, ou mesmo de outro mundo, todo mundo tem direito de viver e sonhar. Você não é igual a mim, eu sei, eu não sou igual a você, também. Mas nada disso importa, pois a gente se gosta e é sempre assim que deve ser. Você não é igual a mim, não, não, eu não sou igual a você, mas nada disso importa, pois a gente se gosta e é sempre assim que deve ser. Você não é igual a mim, eu sei, eu não sou igual a você, mas nada disso importa, pois a gente se gosta e é sempre assim que deve ser. Você não é igual a mim, eu não sou igual a você, mas nada disso importa, pois a gente se gosta e é sempre assim que deve ser. Isso aí. Você é meu amigo, mesmo sendo alto, baixo, gordo, magro, careca ou cabeludo. Eu gosto muito de você. Eu tenho amigos de todos os lugares, de todos os jeitos. Vocês conhecem ou já passaram por situações, né, de... Você conhece alguém que já passou, então vocês já passaram por situações de preconceito e discriminação? Será que existe a cor ideal para ser feliz? E para ser respeitado como cidadão de direito? Será que existe uma cor ideal? Será que algumas raças são realmente superiores a outras? Vocês acreditam nisso? Qual a razão do preconceito racial em um país de diferentes etnias e culturas? É meio difícil da gente explicar, né? O Brasil, que é um país aí onde há uma miscigenação, pluralismo cultural, étnico, né? Racial aí também. Como em um país tão pluralista, nós temos tão fortemente presente o preconceito neste país, né? O preconceito principalmente racial. E quando a gente fala sobre preconceito racial, nós estamos referindo não somente em questão à tonalidade de pele, mas à cultura também, certo? Então, por exemplo, os povos asiáticos já sofreram muito racismo no nosso país, né? Assim como as populações indígenas também sofreram preconceito. Os negros também sofreram preconceito no país, né? Então, o racismo, o preconceito que a gente vai ver que é diferente um do outro, não acontece somente em relação à tonalidade da pele, mas também em relação à cultura.
E aí é importante a gente enfatizar, né, relembrar aí o que a gente já tinha visto em outras aulas, a diferença entre preconceito, discriminação e racismo. Embora essas três palavras sejam muito ligadas, elas têm um significado diferente, né? O preconceito, o que é preconceito? Preconceito é um conceito pré-concebido, é um conceito antecipado sobre algo ou então sobre alguém em nível interpessoal. Eu crio um conceito antes mesmo de eu conhecer. Já a discriminação é quando a gente faz distinção. Quando a gente vai na loja, ou então quando a gente vai analisar, né, a bula de um remédio, ou quando a gente vai ver o passo a passo de montar um determinado objeto na nossa casa, a gente vai ver ali que vai vir discriminando, né? No caso da bula, vai discriminar ali esse remédio, de que ele é composto, né? Quais substâncias presentes naquele medicamento. Do mesmo jeito, a gente vai ver também no manual, né? O manual onde vai vir todas as peças ali discriminando, né? Quais são as peças e para que serve cada uma daquelas peças ali. Então, tem como, na verdade, o preconceito seria esse conceito antecipado, então a discriminação é você fazer distinção, discriminar ali, e geralmente acontece nas instituições. Já no caso do racismo, o racismo é uma construção social histórica, né, internacional de opressão que é baseada no fenótipo ou então na diferenciação cultural, né? Essa discriminação acontece ou pelo fato das características físicas, não necessariamente a cor da pele, mas também é um dos tipos de racismo que acontece, mas pode ser também em relação a outras características físicas, como, por exemplo, os olhos, né, os olhos puxadinhos, os asiáticos, que muitas vezes aí sofrem preconceito. E dentre várias, muitas outras características físicas, né, que estão relacionadas aí com o fenótipo. Ou então também por conta da diferenciação cultural, como aconteceu, por exemplo, com as populações indígenas. Então é importante a gente entender esses três tipos de conceitos, né? Preconceito, conceito antecipado. Discriminação, distinção, né? Uma distinção que inferioriza. Por exemplo, a mulher e o homem desempenham a mesma função dentro de uma instituição e o homem, ele ganha mais que a mulher. É discriminação, né? Então, a gente está distinguindo eles, né? Há uma distinção ali, sendo que essa distinção acaba por inferiorizar. E já o racismo é algo muito mais pesado, né? É construído aí historicamente, né? Social historicamente, tal qual aconteceu com os negros, por exemplo, no Brasil. Pelo fato de eles terem passado por um período onde eles foram escravizados, as populações negras foram escravizadas no Brasil, se construiu, né, um rótulo de inferioridade e que se perpassa até hoje, infelizmente, né, através de atitudes racistas, né? Sabendo que hoje já se tem leis contra o racismo, ainda acontece no nosso país. Você já sofreu ou presenciou uma cena de racismo? É muito triste, né, gente? Aí vem a empatia que a gente falou em outra aula da gente na semana passada, né, na sexta-feira, onde a gente falou sobre a empatia. Pessoas racistas, elas precisam passar por uma situação, né, para que elas tenham empatia. Porque não é normal, o racismo não é normal, gente, não é normal. Ser diferente é normal, mas o racismo não é normal. O racismo é desumano e a gente precisa trabalhar com isso. E para que a gente vença esse tipo de situação, o próprio treinamento da empatia é algo que pode ajudar, né? Então é importante que a gente fale sobre o preconceito, que os pais de vocês falem sobre o preconceito com vocês, né? Que as escolas falem também sobre isso com vocês. Por quê? Porque as crianças, elas não nascem racistas, elas não nascem preconceituosas. E falar do preconceito na infância é uma forma de garantir que essas crianças, elas se transformem em adultos melhores, porque muitas vezes esse racismo, né, está impregnado aí na família, né, que vai passando de geração a geração e vai sendo reproduzido esse racismo. Mas a criança, ela não nasce racista, ela não nasce preconceituosa, ela se torna por conta da contaminação ali do meio, né? E a gente tem que tomar muito cuidado com isso.
E o Brasil, que é por natureza aí um país miscigenado, não é normal, né? Isso quer dizer que desde os primeiros anos de vida, a criança ela vai conviver com pessoas diferentes, diferentes raças, diferentes culturas, né, religiões, e essa mistura vai continuar a ser vista por toda a sua fase adulta, porque vai continuar misturando ali. Por isso que é importante que se trabalhe desde muito cedo aí o conceito, né, o racismo, o preconceito, né, para que essas crianças elas se tornem livres de qualquer tipo, né, de discriminação racial desde cedo. Por isso que falar sobre o preconceito na infância é um bom caminho, né? Mas somado a isso também, é preciso que se tenha exemplos dos pais, né, dos professores, das pessoas com que a criança ela convive. O racismo é qualquer pensamento ou atitude que separam as raças humanas por considerarem algumas superiores a outras. Quando se fala de racismo, o primeiro pensamento que aparece na mente das pessoas é contra os negros, mas o racismo é um preconceito baseado na diferença de raça das pessoas. Não é, o racismo, é claro que a gente vê no Brasil, né, muito claramente esse racismo baseado contra os negros, né? Mas esse racismo não acontece somente contra os negros, não. Ele acontece com base na diferenciação entre as raças das pessoas, né? Onde se coloca uma raça superior à outra. Aí, nesse tipo de situação, a gente pode dizer que ali está acontecendo um racismo, né? E a gente precisa vencer isso, né, gente? Embora aí o Brasil seja um país em que há um grande número de negros, a nossa população, a maioria da nossa população é uma população negra, né? E a gente poderia dizer que a gente também faz parte da população negra, uma vez que em algum momento da nossa história, dos nossos descendentes ali, houve uma mistura de raças, né? De culturas também, né? Onde se eu tenho a pele parda, obviamente em algum momento aí houve a mistura entre o negro e o branco, né? Então a gente guarda no nosso sangue aqui também o sangue negro, né? E por que existe o racismo? Se tendo em vista que todos nós temos o nosso DNA aí, no nosso sangue aí, o material genético do negro também, né? Nós somos, eu me considero negra também, eu faço parte da população negra, né? Posso ser que eu não tenha características tão marcantes do negro, né, onde se considera um negro mesmo, mas eu tenho no meu DNA, no meu sangue, eu tenho uma mistura negra, né? E se a gente for olhar para a questão das origens também, todos nós somos descendentes de uma mulher negra vinda da África, né, que foi chamada a Eva genética, que vocês em séries posteriores aí, vocês vão estudar sobre isso. E já se fez estudo, fizeram estudo já em relação ao DNA mitocondrial, e se verificou, né, que mesmo em continentes diferentes, em todos os continentes se encontraram esse DNA mitocondrial que só a mulher é capaz de transmitir, né? E que é igual a essa mulher negra vinda da África, né? Os fósseis dela, né, que se encontraram no continente africano. E hoje nós vamos conhecer algumas expressões racistas, né, a fim de que nós possamos moldar o nosso vocabulário, que é uma das formas da gente combater o preconceito racial, que muitas vezes a gente utiliza esse tipo de expressão sem saber que se trata de uma expressão racista. Vamos lá. A coisa tá preta. Quem é que já ouviu esse tipo de expressão? É uma expressão racista. A expressão, ela associa o preto a uma situação que é desconfortável, desagradável, difícil e até mesmo perigosa. Em vez disso, a gente pode substituir a coisa está preta com a coisa está difícil. Por que associar uma coisa ruim à cor preta, né? É uma forma da gente estar vencendo aí o preconceito. Outra expressão também que é muito utilizada é serviço de preto. É uma frase que ela é usada para remeter a um serviço mal feito ou que foi realizado de maneira errada. Mas associa isso ao trabalho feito pelos negros, colocando a palavra preto como a representação de algo ruim. E a gente pode trocar, ao invés de falar serviço de preto, né? Quando fala serviço de preto, significa serviço mal feito, né? As pessoas colocam como isso, né? E a gente não pode utilizar esse tipo de expressão. Então, ao invés da gente dizer
serviços de preto, nós vamos substituir aí por serviço mal feito. Outra expressãozinha aí, uma palavrinha que é muito utilizada aí por muita gente, né? E não acharia estranho, né? Não estranharia se vocês também tivessem essa palavra no seu vocabulário, né? Uma vez que há uma reprodução, as pessoas vão falando, e aí a gente acaba cometendo a mesma gafa, o mesmo erro, sem saber o significado, né? Essa palavra denegrir, no dicionário Aurélio, denegrir significa fazer ficar mais negro, mas no cotidiano ele é usado como uma forma de difamar, que é o associado tornar-se mais negro como algo ofensivo, né? Manchado. Então, quando alguém fala mal de alguém, estão denegrindo a imagem dele, né? Como se estivesse manchando uma reputação que é limpa, né? Aqui a gente pode trocar essa expressão, ao invés de a gente utilizar denegrir, a gente utilizar a palavra difamar, porque denegrir também é uma expressão racista. Outra expressão também que a gente utiliza, infelizmente algumas pessoas utilizam, a gente tem que retirar do nosso vocabulário, é a expressão cabelo ruim. Não existe cabelo ruim, existe cabelo diferente, né? Então, a gente tem os cabelos crespos, os lisos, os ondulados, são os tipos de cabelo, mas nenhum cabelo é ruim. Então, essa expressão normalmente ela é usada para se referir pejorativamente ao cabelo afro, juntamente com outros, como, por exemplo, fios rebeldes, cabelo duro, carapinha, macuá, piaçava, e dentre outros derivados aí que depreciam o cabelo afro. Então, é cabelo afro, cabelo crespo, cabelo liso, cabelo ondulado. Não existe cabelo ruim. O meu cabelo não é ruim. Ruim é o seu racismo, para quem comete aí esse erro de falar sobre o cabelo do outro. Por vários séculos, essas frases elas causaram a negação do próprio corpo e a baixa autoestima, principalmente entre as mulheres negras, né, sem o cabelo liso. É tanto que a gente passa, e nós estamos passando ainda por um período, né, embora já se tenha melhorado bastante, hoje as pessoas já estão começando a mostrar o seu cabelo, né, a admitir a sua negritude a partir do seu cabelo também, né, mas ainda nós temos aquelas pessoas que têm vergonha, né, o cabelo causa baixa autoestima e acaba alisando o cabelo. Então, pode-se usar apenas seu cabelo cacheado ou cabelo afro e retirar o tom pejorativo da fala, porque ter um cabelo afro não é sinônimo de cabelo ruim, não, é um cabelo diferente, assim como ondulado é, assim como liso é. A gente precisa extinguir aí, retirar do nosso vocabulário essa expressão cabelo ruim. Outra expressão também que é muito utilizada e que é uma expressão racista é ter um pé na cozinha. Essa é uma forma racista de falar de uma pessoa de origem negra, pois por quê? Porque quando a gente vai lembrar lá da época da escravidão, quem é que ficava na cozinha? Era quem? Eram as mulheres negras, né? Que foram escravizadas aí. Então, geralmente, quem ficava na cozinha era as mulheres negras, né? Elas faziam esse papel de cozinhar, né? Dentro ali da casa grande. E, neste caso, é melhor a gente retirar esse tipo de expressão do vocabulário, porque se trata de uma expressão racista. Não sou tuas negras. A gente vê esse tipo de expressão muito presente em discurso entre homens, né? Que é uma expressão, além de racista, ela é uma expressão também machista. Por quê? Porque essa expressão coloca como se a mulher negra fosse qualquer uma, como se fosse de todo mundo. Ou seja, a frase indica que a pessoa não é alguém que faz tudo. Não sou tuas negras, significa isso. Eu não faço tudo. Então, significa, então, que o negro é alguém que faz qualquer coisa, que é de todo mundo, né? Então, é uma expressão muito, muito racista. E, além de ser racista, como eu disse para vocês, também é machista. E não deve ser usada, porque remete aí ao fazer tudo também somente a mulher, né? Principalmente aos afazeres domésticos. Meia tigela é outra expressão que também é racista. Por quê? Porque naquela época, né, quando
os negros eles trabalhavam as forças nas minas de ouro e eles não conseguiam atingir as metas, né, a quantidade que eles deveriam ali encontrar, eles eram punidos. E a punição, nesse caso, era eles receberem metade de comida na tigela. Por isso que ficava, né, meia tigela. E eles eram apelidados dessa forma, meia tigela. Então, quando a gente falar sobre, isso que é meia tigela, significa que é o quê? Sem valor, né? Então, a gente, ao invés de utilizar o termo meia tigela, a gente substitui aí pela expressão sem valor, né? Que é uma forma da gente estar mudando nosso vocabulário e retirando, neste caso aí, algumas expressões que são racistas, certo? Outra coisa, cor de pele. Quem é que na escola nunca pediu lápis do coleguinha? Me presta aí seu cor de pele. Ou então, o próprio professor pode, em alguma situação, algum tipo de professor que é desinformado em relação às expressões racistas, falar sobre, pinte aí cor de pele. Não existe cor de pele, né? Até porque, geralmente, é utilizado o rosado, o bege. Então, não existe um único tipo de cor de pele. A gente não pode dizer que é cor de pele apenas aquele, não. Por quê? Nós temos tonalidades de pele diferentes, né? Então, a gente não pode definir cor de pele com aquele lápis rosinha, né? Bege. Outra expressão também que é parecida com isso é o nome da cor do pecado, associando preto como da cor do pecado. É tanto que a gente teve até uma novela, né, onde teve da cor do pecado, se a gente for pensar bem, foi um título racista, né? Quer dizer que o branco é puro, o preto é o pecado, né? Então, não ficou muito legal, não, né? Então, geralmente, essa expressão da cor do pecado, ela é usada para se referir a uma pessoa preta, mas perpetua a visão de que ser negro é algo impuro, pecaminoso, né? Então, vamos retirar aí do nosso vocabulário esse tipo de expressão também. Outra que é muito, muito usada, que as pessoas falam porque não sabem que se trata de uma expressão racista, é a palavra doméstica, né? Chamar de doméstica. Este termo, ainda hoje, ele está presente nos lares brasileiros para se remeter a quem? Aos auxiliares de serviços gerais, né? As pessoas que trabalham aí limpando a casa de vocês, né? Ou até mesmo os pais de vocês, quando trabalham limpando aí, fazendo a limpeza aí da casa de algumas pessoas, chamam-se de domésticas, né? Por que chamam essas pessoas de domésticas, né? Doméstica, na verdade, eram as mulheres negras que elas eram escravizadas e trabalhavam dentro da casa das famílias brancas, e por serem consideradas que elas foram domesticadas, aí elas passaram a receber aí o nome de doméstica, sendo que se tinham corretivos, né, castigos, para que elas aprendessem a obedecer naquela época, né? Já que os negros eram tratados como animais rebeldes durante aquele período. Por isso que geralmente, as mulheres que trabalhavam na cozinha ou na limpeza recebiam o nome aí de doméstica, né? Tendo em vista que essa negra, ela foi domesticada. Olha que racismo, né, gente? Então, a gente tem que retirar esse tipo de palavra também do nosso vocabulário, pois se trata de uma palavra racista. Inveja branca também. Inveja branca significa uma inveja boa, então significa que o contrário é uma inveja negra seria uma coisa ruim, né? Então, também é outro tipo de expressão que deve ser retirado aí do nosso vocabulário. Amanhã é dia de branco. Quer dizer que só branco trabalha? É outro tipo de expressão que também precisa ser retirada aí do nosso vocabulário, certo? Bom, gente, a nossa aula, ela vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham aprendido bastante, retirem essas palavras aí do vocabulário de vocês, né? Que vocês compreendam aí a importância de se falar sobre o preconceito, sobre a discriminação, sobre o racismo, e que vocês possam reproduzir isso com os familiares de vocês, com os amigos, né? Para que eles compreendam que é algo muito ruim, que a gente precisa praticar aí a empatia com o outro, se colocar no lugar do outro, e não existe raça superior a outra, certo? Todos nós somos
diferentes, né, em relação à nossa cultura, às nossas características físicas, nossos fenótipos, porém todos nós somos iguais em relação aos nossos direitos e deveres. A gente vai ficando por aqui. Um beijo no coração de cada um de vocês, mas daqui a pouquinho eu volto com mais uma aula. Tchau, tchau.